Fala meus amigos, tudo bom? Rafael, diretamente da R-Max Auto Center. Hoje estamos a bordo de um Veloster da Hyundai. Esse carro é 2013/2014, né? É um carro que tá com barulho aqui na coluna de direção e vamos fazer um reparo nessa coluna de direção. Eu vou mostrar o passo a passo do serviço para vocês, vou mostrar o que está acontecendo, que barulho que é esse que está incomodando o cliente, né? Para vocês terem uma ideia do que precisa ser feito nesse carro. Olha, sente aí, ó. Tanto para a direita quanto para a esquerda, entendeu? Esse clock aqui. Então é isso aí, galera. Vou fazer o passo a passo para mostrar para vocês a desmontagem do carro e mostrar o problema do veículo. Abraço, até mais. Segue a desmontagem aqui do nosso Veloster. Olha aqui como que tá o mamãozão aqui. Dá um oi, mamão, pra galera. É isso aí, galera. Estamos desmontando aqui pra gente trocar a bucha da coluna de direção desse carro, beleza? A gente vai trocar essa bucha aqui sem tirar a coluna. Vamos fazer do jeito mais prático. Aí, galera, arriamos aqui, ó. Temos uma baixada na coluna para poder ter acesso ao modo elétrico dela aqui. Agora a gente vai tirar a buchinha aí. Vou mostrar para vocês aí. Aí, galera, olha como que tá aqui, ó. Não existe mais bucha não, meu patrão. A bucha já foi embora todinha aqui, ó. Olha os pedacinhos, os restos mortais dela aqui, ó. Já era. Olha a diferença na buchinha nova. Agora é só colocar aqui no lugar e montar o restante aqui. Vamos fazer a limpeza, né? Deixar tudo limpinho aqui, 100%. E montar a buchinha no lugar. Soltamos só isso aqui, ó. Tiramos deslocamos o motorzinho aqui, apoiamos a coluna. Não foi necessário desmontar airbag, desmontar nada. Beleza? Ok, a limpeza feita. Bucha nova no local. Zeradinha. Tirar o atrito da coluna. É simples e bem prático aqui, galera. Não tem muita dificuldade não. Você mesmo faça em casa. Tá? Solta 3 parafusos praticamente, volante no local, airbag no local, nada desmontado, tudo original, simples. Efetuou a limpeza, bucha no local, nova. Agora é só remontar e economizou aí uns 300 conto de mão de obra. Você mesmo faça em casa. Vocês são dono dessa frota aí da Hyundai aí, Veloster, i30, Elantra, essa família aí, todos eles dão esse probleminha, mas é muito simples de resolver, tá? Você mesmo pode fazer em casa. Fala, meus amigos, serviço já finalizado. Olha o detalhe para vocês aí, ó. Não existe mais barulho. Ficou bem silencioso, como que tem que ser. Beleza? Mais um serviço realizado pela R-Max Auto Center. Nossa descrição do nosso telefone vai ficar na descrição do vídeo, nosso Instagram também. E é isso aí, galera, mais um serviço realizado com sucesso. Valeu, obrigado, até mais.